aqui ao lado do mestre, eu quero lembrar meu pai, que mandou lembrança para ele, Francisco Sebastião de Moura, um matuto rei, conhecido como Chico Paraíba. Quero lembrar minha esposa, minha mãe, meus filhos, lembrar Custódia querida. Não pôde vir muita gente, mas estamos aqui representando. Representando Custódia, verdade. E tem um amigo meu que é aquele de Itapetim, chamado Carrinho do Bengo. Ele é dos Tunu. Aí ele fez um moto que diz, Custódia da mãe adotiva de um filho de Itapetim. Aí eu disse, Itapetim, agradeço por ter lhe deixado vir, fazer Custódia sorrir com filho de outro berço. Seu carisma não tem preço, não tem qualidade ruim. Nem mesmo Pedro Amorim fazendo verso me priva, Custódia mãe adotiva de um filho de Itapetim. Muito bom. E aí aqui Itapetim, Carrinho Bengo. Gosta muito de poesia. Por sinal, é poeta também. Quem sempre faz umas estrofes e quem faz poesia é poeta. É. Né? Tem um mote do poeta Zé Adalberto. Retirei seu retrato da carteira sem tirar seu amor do coração. E às vezes eu gosto de cantar, é que eu tomei tanta cerveja de férias aqui que eu tomei rouco, né? Mas eu vou falar. Ela disse pra mim, tô indo embora, nesta casa não posso mais ficar. É melhor você já se acostumar, vou sair por aí de mundo afora. Sua mãe vai ficar sem ter uma nora, meu amor acabou, tem jeito não. Ficou eu com a cara de bobão, um boêmio em bares da Ribeira. Retirei seu retrato da carteira, sem tirar seu amor do coração. Muito bem, mas... Glosa em cantoria, Marcos Silva e Motos e Adalberto. Adalberto, grande poeta, grande poeta. Aí o senhor começou a fazer poesia por quantos anos, mestre? 6 anos. 6 anos de idade. Muito com bem. 10 anos comecei a beber aí. Aí pronto, aí desandou tudo. É desse jeito também. Eu comecei meu primeiro verso, se não me engano, eu tinha de 8 a 10 anos. Seu pai falou. 8 a 10 anos, meu primeiro verso. Quando Ayrton Senna morreu, 94, não foi? 94. Eu assistindo a reportagem. Aí a natureza me deu, né? A natureza, aí eu disse, foi na curva de Tamburello que Ayrton Senna bateu, e no hospital Macchiuli, aonde ele morreu, deixando imensa saudade a Adriano Galisteu. O verso foi feito desse jeito, eu não quis modificar não, fica igual você falou, eu deixei lá do jeito que foi feito, né? Aí eu fiz dentro da origem, o nome da curva, o nome do hospital onde ele morreu, e na época Adriano Galisteu era a namorada dele, né? Aí foi o primeiro verso que eu fiz, em 94, na morte da Ayrton Senna. Meu primeiro verso também eu fiz de 90 e... Nessa idade mais ou menos assim, só que eu já comecei velho rápido, mas... Aí eu fiz assim, né? Também não tem meta, não tem nada, mas também não mudo. Vai ficar daquele jeito. Brasil foi descoberto em 22 de abril, no ano 1500, os portugueses do Viu. Foi ilha de Vera Cruz, depois terra de Santa Cruz, e agora é Brasil. Aí... Eu gosto de fazer uns versos de protesto, aí eu falei também que também não tem método, mas vou deixar. O Brasil tem coisa errada, e isso é o que me zanga. O rico ganha as boiadas e os pobres ganham a canga. Se Dom Pedro adivinhasse que o Brasil ia ser bagunçado, jamais teria gritado nas margens do Ipiranga. Muito bem, é meu poeta. Foi esse daí. Não tem métrica nenhuma, mas eu não lembro. Os primeiros que eu fiz, eu não me lembro não. Aí, fiquei fazendo por ali, tinha umas brincadeiras, cantorias naquele tempo. O povo era tudo doido aqui, naquele tempo. Eu, olhando pra mim, já sabe que o povo era doido, né? É. Eu cheguei numa cantoria, escutando, aí um cabra disse, vamos botar Leonardo pra fazer um verso aí. Eu fui fazer e me arrependi, porque me deram uma dose de vinho. E eu era muito novo. Aí, quando foi numa outra vez, aí me botaram de novo, eu já fui tomando canto. Aí foi, saiu aquela doidice da água, tudo quanto era ruim, eu disse. Mas é assim. Mas aí, naquele tempo, ninguém gravava, né? Gravava. Foi muito tempo fazendo verso. E agora eu fiz um mil, mais de mil. É muito fácil fazer verso, não é difícil, não. Perfeitamente. É ruim de amarrar, né? Aqui é acolá, o cabo deixa um desamarrar. Isso, fica... perfeitamente. Fica... Eu, como não sei escrever, quem sabe, vota e amarra. A gente, às vezes, monta tão perfeito uma estrofe, né? Mas, às vezes, no desfecho, ela desamarra. Mas é assim mesmo. E aí, às vezes, o da frente, você faz com tão perfeição que se admira de si mesmo, né? Mas é assim a poesia.
né? Porque perfeito só Jesus, né? É. Me diga uma coisa, qual o poeta que o senhor mais admira, com vida, poeta vivo? É difícil dizer, porque eu admiro todo poeta. Perfeitamente. Todo poeta eu admiro. Pode ir. Eu acho que não tem poeta mais que outro, não. Tem um mais feliz, né? Isso, perfeitamente. Mais feliz na hora da cantoria, chega uma felicidade nela de fazer o verso. Mas todo poeta é poeta. Eu tenho... Por outro lado tem um poeta pequeno que faz um verso que nenhum paga dos grandes. É verdade. Eu hoje é, os dois maiores poetas que eu admiro, um é o senhor e o outro é Ivanildo Villanova. Tá chegando na idade, não canta mais com aquela, né, aquele brilho, aquela fantasia que cantava, mas ainda eu admiro demais Ivanildo Villanova. Agora vou dizer uma coisa, vai gravar nessa. Diga. Quando o cara é poeta e diz que não é, está desagradando Jesus. E ela faz verso e... Grande demais. Mas a gente sabe disso. Ele não diz. Agora hoje ela vai dizer. Ela vai dizer o menos um, também, dois. Eu também tenho uma grande admiração pelo poeta que já se foi, né? Que é o Valdir Telles. A voz dele quando cantava, o Valdir Telles. É, mas já se foi, né? E ficou. E tem o Leonardo Bastião, que eu falei lá para os caras de São Paulo, eu digo, vou gravar para mostrar para você. Eu fui lá no grande Leonardo Bastião. E o Isaac do doido ali, né? Focalizado. Mas eu não vou nada nessa, eu quero fazer uma coisa boa e não dizer. Mas disse... eu sou fã do Leonardo Bastião. Entendeu o trabalho, né? Só não tem outro, porque o outro que eu tinha, que nem eu falei, já se foi. Mas o Leonardo continuou. Se você fizer e não disser. E se eu disser a vocês que vocês estão, enquanto vocês estavam aí recitando, improvisando, eu tive uma ideia. Vocês vão ser os primeiros poetas do novo quadro do Bisaco do Doido. Papos de poeta. Muito bem, aí. Valeu. Posso cantar mais um aqui? No mote do poeta Adalberto Vital: se a viola coubesse eu dentro dela, eu na minha seria sepultado. Muito bem. Eu falei: sou amante demais dessa viola, o seu braço no meu encaixa bem. Quando pego você, o verso vem, o seu som me acalanta e me consola. O meu show com você é show de bola, não precisa de bola nem gramado. Na viola eu vivo tão grudado, igual grade grudada na janela. Se a viola coubesse eu dentro dela, eu na minha seria sepultado. Muito bem, Marcão. Obrigado. Só que fazer com eles, eles mandam eu cantar lá no grupo lá, porque é porque eu tô meio rouco, porque eu tô muito congelado, você fica meio, né? É isso aí, companheirada, amantes da poesia. É, estamos aqui em Itapetim, terra de Pernambuco. De grandiosos poetas. Grandiosos poetas. Estamos aqui aos pés do mestre, que para mim Bastião é o mestre da poesia também, na atualidade. Com certeza. Matuto, como eu, me permita chamar de Matuto, porque a gente somos da roça. Isso, perfeitamente. É um prazer imenso estar aqui. Um amigo Bernardo do Bisaco do Doido fazendo aqui a gravação aí do vídeo. Isso, né? Perfeitamente. E eu vou dizer assim para o mestre e para os amigos que estão nos assistindo, eu disse: saí de Custódia cedo, tava um dia ainda pardo, vim de Bisaco vazio, vou voltar levando um fardo de inspirações sagradas da terra de Leonardo. Eu saí do Sudeste, que é outra região, e hoje estou muito feliz no meu querido sertão, ao lado do grande mestre Leonardo Bastião. Muito bem, poeta. E a minha satisfação foi conhecer vocês dois. Que vieram aqui agora, também pode vir depois. E eu não sou nem um quarto da maneira que tu sou. E eu perto de vocês dois, me diga o que será de mim. Não sou grande no começo, nem no meio e nem no fim. Eu sou apenas aprendiz do mestre de Itapetim. Eu também falo assim, e agora falo de novo, e vou falar aqui na presença deste povo. Quando eu vim de São Paulo, eu virei aqui de novo. Vem, poeta! É isso aí. Valeu! E eu digo perante o povo, da maneira que agrada.
Quem veio aprender comigo. Vai sair sem saber nada, que eu nunca fui um mestre da natureza sagrada. Minha alma arrepiada com o verso de Bastião, meu coração explode numa tremenda emoção. Se eu tivesse condições, vinha morar nesse chão. E aqui eu falo então, e também eu falo assim, qualquer dia, se Deus ajudar, para eu vir de lá e vim para morar perto de Leonardo no Itapetim. Muito bem, poeta. Aqui em Itapetim tem poeta que morreu e outros poetas de fora que aqui apareceu, mas todos quantos chegaram ainda são maiores que eu. Muito bem, meu irmão. Muito bom. Vim realizar um sonho que brotou e agora flora. O meu coração soluça de alegria, a alma chora e a tristeza maior é quando eu for embora. E aqui eu falo agora e falo de antemão, daqui a pouco vou seguir e deixo o belo sertão, mas eu levarei o poeta aqui no meu coração. É isso aí! E a minha satisfação é você dizer assim. E pelo jeito eu já vi que não tem poeta ruim. E a festa maior do mundo é ficar em Itapetim. É isso aí, tá é embora. Isso aí, poeta. Aqui em Itapetim, pra qualquer lugar eu vou. Ao lado de Bastião, não sei nem mesmo quem sou. E agradeço pelo dom que a natureza tornou. E aqui falar eu vou, apesar de não ser artista, mas junto com vocês, fazendo essa entrevista, eu irei muito feliz para a capital paulista. Muito bem, poeta. No meio de dois artistas, que é assim que a gente faz. Nós procura o repente bem longe do Satanás, que é para Deus fechar o verso que a poesia nos traz. E mais uma vez, estamos aqui glosando com o mestre. E vamos aqui no novo estilo e eu vou perguntar a ele. Quantos anos o mestre tem? Eu tenho 76. E o prazer vem quantas vezes? Eu não contei nem tenho. E a saudade ainda tem? Tem muito no coração. Leonardo Bastião. Não está fazendo é mais nada. A resposta foi bem dada. Foi respondido, Cato Mourão. Muito bem, mestre. Muito bom. Ah, poeta. A resposta foi bem dada. Foi respondido, Mourão. São perguntas, pergunta o mestre. Qual idade, qual ano que tu nasceu? 940. Já passou dos 70? 6 anos desapareceu. O que você achou, deu? Encantador do sertão. E aqui na região? Não tem voz que fique calada, que a resposta foi bem dada e foi respondida. Moral. É isso aí, meu poeta. Muito bem. E Nassi, vai dizer o que para nós? Uma das estrofes que ficou marcada no coração de muita gente, não foi nem na mente, foi no coração, que a poesia, quando ela entra na gente, ela vem pro coração. Que o mestre fez, que eu decorei quando ele disse: eu também plantei saudade numa pequena panela. Só de 15 em 15 dias eu colocava água nela, pra ela não crescer rápido e matar quem cuidava dela. Muito bem. Felizmente eu não tenho muito que eu paro pra memorizar, eu já falei pra você, pra memorizar eu sou muito ruim, cara. Até minhas poesias pra memorizar, eu sou triste. Mas eu estou muito feliz de estar aqui perto do mestre, eu falei. Lá de São Paulo eu vi os vídeos dele, falando do Leonardo Bastião, eu falei, eu vou ter que ir lá pra ver o Leonardo Bastião de perto e ver as poesias dele. E os caras sempre perguntavam se o senhor tinha nascido na cidade, se o senhor gostava da cidade, né? Aí o que foi que o senhor respondeu pra eles? O senhor lembra? Você chegar num rancho,
do matuto da Mão Grossa. Encontraram vira-lata, um jegue, uma carroça, não precisa perguntar se o cara nasceu na roça. Muito bem, mestre. É uma verdade pura, é né? Isso aí, é verdade. Um jegue numa carroça, faz tudo que precisar. É tanto que ele fugindo, o dono vai procurar. Se achar, até da viagem. Pior é se não achar. Um bocado, eu não me lembro. Mas bom. Só o primeiro e o segundo já falou tudo. Os estrofes dessa já paga qualquer viagem do mundo. Paga qualquer viagem do mundo. E tá, não pensava nem se não, fala, não vou fazer poesia hoje, mas já em conhecer ele, mas já voltava felizão pra casa, não? E o bisaco do doido? Que nos dá tanta alegria. Filma subindo, descendo, no calor, na terra fria, jogando no YouTube toda a nossa poesia. Eu agora vou falar pra vocês, e não é enchendo o saco. É só falando uma coisa, que é grande o balacobaco, e hoje eu conheci um doido que anda com um bizarro. Tudo bem, Marcão? Esse cabo é muito fraco dentro do tempo do além. Endoideceu já faz anos. E com doidiça se deu bem. E eu acompanhando ele fiquei doido. É isso aí. E a nossa Nessie Almeida? Vamos botar pra glosar? Poetisa de mão cheia, vata e espetacular. E o prazer desse matuto foi poder te encontrar. Muito obrigado pela recepção, viu?